Olá, 18 horas e 2 minutos, está começando aqui pela sua TV Descalvados, Canal 8, o seu programa de segunda a sexta, SBT Cáceres, em novo horário, mas contando com a sua participação, com o mesmo carinho, com a mesma interação entre a gente, porque esse programa é feito para você, por você e com você, através das suas mensagens, no 9995-4907, esse telefone que nunca para, está sempre te atendendo, te respondendo, encaminhando as suas demandas. E também através da nossa página no Facebook, TV Descalvados. Entra lá, comenta nosso programa, dê sugestões, envie vídeos também que você quer ver aqui. Pode mandar no quadro Fala Aí também, a gente vai estar levando ao ar para você. Porque o nosso objetivo aqui é dar voz a você, que é o melhor telespectador do mundo. Hoje é dia 19 de abril, dia do índio. E a gente vai trazer os seguintes destaques hoje para você. Trio que veio a Cáceres cometer crime é preso pela Polícia Militar. A gente vai passar toda a informação. Também tudo sobre a prisão do ex-secretário Newton Borgato, ex-secretário de Estado, que foi preso no âmbito da Operação Descobrimento, uma operação de combate ao tráfico internacional de cocaína. E no desdobramento das investigações, logo após a prisão, em vistoria na casa do ex-secretário, foram encontrados diamantes e dólares embaixo da cama do secretário. E também você vai saber hoje que estão abertas as inscrições para a Copa Master Bombeiro Militar. Feminino, infantil, quarentinha, cinquentinha e sessentinha são as categorias que podem se inscrever. Você vai ver também o UNEMAT, Universidade do Estado de Mato Grosso, abre inscrições para o vestibular 2022/2. Também que o botão do pânico tem sido uma importante ferramenta na redução do número de feminicídios no estado de Mato Grosso. Tudo isso e muito mais, é claro, com as suas mensagens aqui no seu SBT Cáceres, que já está no ar. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. Muito além da construção, é a sua casa pronta para receber quem você ama. Confira as ofertas da Todimo. Porcelanato 83 por 83 retificado, R$ 89,90. Porta MGM branca, R$ 729,90. Impermeabilizante Veda City, R$ 139,90. Bacia Deca Quadra, R$ 529,90. Comprem até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Todimo, muito além da construção. Olá, já estamos de volta, agora sim, já começamos com informação. O Dia do Índio, comemorado no Brasil em 19 de abril, foi criado pelo presidente Getúlio Vargas através do Decreto-Lei número 5.540, de 1943. A data de 19 de abril foi proposta em 1940 pelas lideranças indígenas dos continentes que participaram do Congresso Indigenista Interamericano, realizada no México. Tá aí os nossos reconhecimentos a todos os índios, os primeiros moradores, habitantes da nossa terra, do nosso querido Brasil. Todos nós acabamos tendo um pouquinho de sangue de índio, né? Acho que você concorda com isso. E a gente já começa informando que hoje, o que está aí em todos os sites de notícias do Estado, nos principais telejornais também, é o desdobramento da Operação Descobrimento, essa operação que é realizada em estados brasileiros, incluindo Mato Grosso, e também em Portugal, e que resultou aí na prisão do ex-secretário Newton Borgato, suspeito de participar do tráfico internacional de drogas. O ex-secretário de Ciência e Tecnologia, Newton Borgato, do PSD, e pré-candidato a deputado federal, foi preso na manhã de hoje
pela Polícia Federal durante a Operação Descobrimento, com o objetivo de desarticular suposta organização criminosa especializada no tráfico internacional de cocaína. Ele supostamente faria parte do esquema. Agentes cumpriram ordem judicial na residência dele, em prédio na rua Presidente Marques, no bairro Quilombo. Foram cumpridos 43 mandados de busca e apreensão e 7 mandados de prisão preventiva nos estados da Bahia, São Paulo, Mato Grosso, Rondônia e Pernambuco. Em Portugal, com o acompanhamento de policiais federais, a polícia portuguesa cumpre 3 mandados de busca e apreensão e 2 mandados de prisão preventiva nas cidades de Porto e Braga. As investigações tiveram início em fevereiro de 2021, quando um jato executivo pertencente a uma empresa portuguesa de táxi aéreo pousou no Aeroporto Internacional de Salvador, Bahia, para abastecimento. Após ser inspecionado, foram encontrados cerca de 595 quilos de cocaína escondidos na fuselagem da aeronave. A partir da apreensão, a Polícia Federal conseguiu identificar a estrutura da organização criminosa atuante nos dois países, composta por fornecedores da cocaína, mecânicos de aviação e auxiliares, responsáveis pela abertura da fuselagem da aeronave para esconder o entorpecente, transportadores responsáveis pelo voo e doleiros responsáveis pela movimentação financeira do grupo. As medidas judiciais foram expedidas pela 2ª Vara Federal de Salvador, Bahia, e pela Justiça Portuguesa. A Justiça Brasileira também decretou medidas patrimoniais de apreensão, sequestro de imóveis e bloqueios de valores em contas bancárias usadas pelos investigados. No curso das investigações, a PF contou com a colaboração do DEA, Agência Norte-Americana de Combate às Drogas, da Unidade Nacional de Combate ao Tráfico de Entorpecentes da Polícia Judiciária Portuguesa e do Ministério Público Federal. E vários diamantes e outras pedras preciosas foram apreendidos no apartamento do ex-secretário estadual de Ciência, Tecnologia, Inovação e pré-candidato a deputado federal, Newton Borgato, do PSD. Preso na manhã desta terça-feira, dia 19, durante a Operação Descobrimento, deflagrada pela Polícia Federal. A ação tem como objetivo desarticular uma organização criminosa especializada no tráfico internacional de cocaína. Durante cumprimento de mandados de busca e apreensão em apartamento no edifício Harmonia, no bairro Jardim Aclimação, em Cuiabá, os agentes encontraram 12 saquinhos contendo dezenas de pedras. Os diamantes têm vários tamanhos e foram encontrados embaixo da cama de Borgato, além de muito dinheiro. No total, foram $4 mil, mais de R$29.300. Os diamantes serão levados à Caixa Econômica Federal. Agora 18h11, obrigada pelo carinho, você que está conosco nos quatro cantos da cidade, você aqui no centro, você que chegou em casa, está descansando e acompanhando a gente, bom descanso depois de um dia de trabalho, continue conosco que tem muita informação, como em todos os dias, né? A gente coloca muita informação para você. E agora você vai ver que a UNEMAT, Universidade do Estado de Mato Grosso, está com inscrições abertas para o vestibular 2022/2. Eu sou o professor Everton Nascimento, pró-reitor de ensino de graduação da UNEMAT, e venho informar a todos que o nosso concurso vestibular 2022/2 já está com as inscrições abertas. Nesse edital, a UNEMAT oferecerá 2.430 vagas na modalidade presencial para matrícula no período letivo acadêmico de 2022/2. A inscrição poderá ser efetuada com isenção ou com pagamento de taxa da inscrição. As inscrições serão realizadas unicamente via internet no endereço eletrônico www.unemat.br/vestibular. O prazo de inscrição gratuita será do dia 18/4, com início às 8 horas, e se encerrará no dia 20/4, às 23h59. O candidato pode se inscrever nas seguintes condições: se tiver renda familiar inferior a 2 salários mínimos, se for doador regular de sangue e se for profissional técnico da Educação Superior da UNEMAT. O candidato poderá inscrever-se para concorrer às vagas em um dos sistemas de ingresso especificados, como
Sistema de reserva de vagas de políticas e ações afirmativas, a quem se destina? A todos os candidatos que cursaram integralmente o ensino médio em escola pública, sejam estudantes negros, indígenas, estudantes com deficiência e demais estudantes de escola pública. E pelo sistema de ampla concorrência, que se destina a todos os candidatos que não se enquadram no sistema de reserva de vagas. A inscrição com pagamento de taxa de inscrição deverá ser efetuada via internet, no endereço eletrônico www.nemate.br/vestibular, no período compreendido entre as 8 horas do dia 12 de abril às 23 horas e 59 minutos do dia 9 de maio. O boleto bancário terá vencimento final no dia 10 de maio. O valor da taxa de inscrição é de R$ 100. Todas as provas serão realizadas nas cidades de Alta Floresta, Alto Araguaia, Barra do Bugres, Cáceres, Colíder, Cuiabá, Diamantino, Juara, Nova Canaã do Norte, Nova Mutum, Nova Chavantina, Pontes de Lacerda, Rondonópolis, Sinop e Tangará da Serra. Lembre-se, o concurso vestibular 2022/2 compreenderá duas fases, ambas de caráter eliminatório e classificatório. A primeira fase constará de 4 provas objetivas e a segunda fase de uma prova de redação, e será realizado em etapa única, a ser realizado no dia 12 de junho, das 8 às 13 horas. E agora você vai ver que a Polícia Civil incinerou hoje pela manhã 1 tonelada de drogas em Cáceres. Maicon Douglas, as imagens, e Rony Garcia, na reportagem, trazem para você. Ao todo foram incinerados quase 1 tonelada de drogas, entorpecentes como maconha, pasta base, cloridato de cocaína e também ácido bórico. Toda essa droga é resultado da atuação das forças de segurança na fronteira do Brasil com a Bolívia no combate ao narcotráfico, que acaba gerando um grande prejuízo para os traficantes aqui na região. Os trabalhos de incineração aconteceram na manhã de hoje em Cáceres e foi coordenado pela Delegacia de Fronteira do DEFRON, por meio da delegada Bruna Laerte. Hoje serão incinerados 1 tonelada de drogas que foram apreendidas aqui na região de fronteira, nos anos de 2020, 21 e 22. Então esse é um resultado das instituições de segurança pública que atuam na região. Então inclui drogas apreendidas pela Polícia Civil, pela Polícia Militar e pela Polícia Rodoviária Federal. Uma tonelada é uma quantidade expressiva que demonstra um prejuízo que os criminosos vêm sofrendo aqui na nossa região de fronteira. Doutora, é importante destacar esse trabalho em conjunto que a polícia realiza aqui na nossa região no combate ao narcotráfico. Para atuar de forma efetiva contra a criminalidade, principalmente o tráfico de drogas, que é desenvolvido por organizações criminosas, nós precisamos atuar de forma conjunta. Então, só de forma conjunta conseguimos um resultado. Então, em toda essa droga, ela significa para nós a conclusão de procedimentos investigativos. Então, essa droga foi apreendida, foram instauradas investigações criminais e hoje está sendo incinerada, está sendo destruída. Bem, hoje foi quase 1 tonelada de drogas. É uma quantidade bem relevante. Então, toda essa droga se refere a procedimentos que foram instaurados na Delegacia Especial de Fronteira. Doutora, também é importante destacar o trabalho da população que faz denúncia para a polícia. A polícia, nem a Polícia Civil e nenhuma outra instituição de segurança trabalha sozinha. Então, para ter um trabalho efetivo contra a criminalidade, seja o tráfico de drogas ou outros crimes, nós precisamos da colaboração da sociedade. Então, nós pedimos que a sociedade, sempre que tenha informação de crimes, que façam denúncias por meio dos telefones como 197, entre em contato com algum policial. Ou a Polícia Civil também dispõe do site, que é a Delegacia Virtual, em que é possível fazer denúncias. Então pedimos essa colaboração da população, porque qualquer tipo de denúncia é apurado pela Polícia Civil. Bem, hoje incinerados aí quase 1 tonelada. E o trabalho da polícia, doutora, ela não para por aí, né? Não. Então essa incineração representa para nós a conclusão dos trabalhos investigativos, só que nós seguiremos por muito mais outros trabalhos e esperamos em breve ter apreendido maiores quantidades e também para que sejam incineradas.
E Cáceres decidiu acabar nesta segunda-feira, ontem dia 18, com a obrigatoriedade do uso de máscaras em locais fechados, segundo a decisão do governo estadual. Decreto foi publicado hoje no Diário Oficial da Associação Mato Grossense dos Municípios, AMM, desta terça-feira, dia 19, né? Hoje é 19. Está trazendo todas as informações que dispõe sobre o uso da máscara. Pelo decreto, fica desobrigado o uso de máscaras faciais de proteção para circulação e permanência em locais abertos e fechados, públicos ou privados de uso coletivo. Está aí, não tem mais obrigação de usar máscara. Agora, quem achar mais seguro usar, aí vai de cada um, né? Vamos agora falar de coisa boa. Salão Mais Você, quer ficar mais bonita? Cuidar do visual, assim, melhorar os cabelos, deixar mais brilhantes, corte mais bonito, ficar mais moderna? Então vá ao Salão Mais Você, que é a sua beleza por completo. Lá você faz manicure, pedicure, cabelo, corte, hidratação, luzes, depilação, tudo o que você precisa para elevar a sua autoestima. Você tem lá no Salão Mais Você, com preços especiais, ótimo atendimento, Silvana, a Hélida, Maiara, Kelly, a Verônica, toda uma equipe lá para te atender muito bem. Salão Mais Você, a sua beleza por completa, telefone para você mandar mensagem ou ligar e marcar hora. 999-14-7396. Fica na rua Sepotuba, ao lado do antigo Hospital Santa Lúcia, na Cavalhada 1. Quero mandar um alô muito especial para a Moni. A Moni disse que todos os dias está acompanhando. Também para você que coloca lá no Instagram. Estou te acompanhando no SBT Cáceres pelo Facebook. Obrigada pelo carinho, mas pode mandar mensagem. Vamos ver se tem alguma mensagem já, Maico? Porque as mensagens começam já na última hora do programa, né? Que aí as pessoas já começam... Se procura o serviço de fazer faxina. Se alguém estiver precisando, é só ligar 65-99684-1448. Passa aí para mim, Márcia. Eu faço faxina geral. Se alguém estiver doando sacolão, coloca Antônio Gonçalves Pires aí. Meu pai está precisando muito, tá? O preço das coisas está aumentando muito, concordo com você. Não está fácil para ninguém. Sirlene Alves, boa noite. Estamos aqui com você e Lucas do Rio Verde todos os dias. Beijo para você. Um carinho especial para toda a sua família, tá, Silvana? Sirlene. Márcia Pache, você é a única voz que representa o povo cacerense no veículo de comunicação mais poderoso de todos. Obrigada pelo carinho, é um prazer. Catarina Campos Rondon, boa noite, Márcia. Boa noite, Catarina. Parabéns, ela manda uma outra mensagem aqui embaixo. A Sirlene já... Ah, tá. Manda um beijo para Dani, ela tá com saudades de você. Também tô com saudade de você, Dani. Beijo para você. Catarina Campos, parabéns, seu programa está maravilhoso. Obrigada. Marcelo Santos Costa, bom programa, Márcia, obrigada. Existem mais de 50 tribos indígenas no Mato Grosso, vamos respeitá-los e preservar suas vidas. Concordo com você, Ricardo. Elier Mendes, boa noite. Josefina Agenor, parabéns pelo programa. Beijos, Márcia, obrigada. Agora a gente vai para o intervalo, daqui a pouco a gente tem mais informação. E a gente sempre fala muito da questão do combate à violência contra a mulher. A violência como um todo, não só a violência doméstica, mas a violência no local de trabalho, a importunação, o assédio sexual. A mulher não tem que aceitar nenhum tipo de violência, seja do companheiro, seja no ambiente de trabalho, seja onde ela estiver. Mulher pode ser o que ela quiser, todo mundo tem que respeitar, independente se homem ou mulher. E entre nós, mulheres, tem que haver sororidade. Mexeu com uma, mexeu com todas, é mais ou menos por aí. Daqui a pouco você vai ver que o botão do pânico, que é mais uma ferramenta que protege a mulher, que ajuda na proteção daquela mulher que cansa de ser agredida física, verbal, emocionalmente, ela denuncia e depois fica com medo do companheiro, né, reincidir. Aí ela tem agora o botão do pânico. Daqui a pouco a gente vai explicar para você em detalhes como funciona essa ferramenta e quem pode tê-la como aliada na não violência contra a mulher, nessa luta que deve ser de todos. Vamos para o intervalo, voltamos em seguida. Música.
Dia 24 tem edição inédita no MT Cap. Pela primeira vez, o MT Cap vai sortear um Volkswagen Nivus no prêmio principal. Compre agora o MT Cap por apenas R$15 e ajude a Pai Brasil. Tem um Volkswagen Nivus zero quilômetro no terceiro prêmio. Ainda tem um Moto Honda XRE 190 no primeiro. Moto Honda XRE 190 no segundo. E 15 mil em prêmios nos giros. No prêmio principal tem um Volkswagen Nivus zero quilômetro. MT Cap, só R$15. Compre já o seu. Milhares de ofertas em 12 vezes. Sem entrada e sem juros no carnê. Vem que tem na Gazin. Duplex 375 litros, frost free, 12 de 289,90. TV 50 polegadas, 4K com comando de voz, 12 de 274,90. Notebook Samsung com SSD de 128 GB e Windows 10 Pro, 12 de 204,90. Samsung Galaxy A03, 12 de 94,90. AliSplit Samsung 9000 BTUs, inverter, 12 de 164,90. Vem que tem é na Gazin. No supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Um carinho muito especial para a dona Ana Maria, ela diz aqui, minha querida Márcia Pacha, aqui dona Ana Maria do bairro Maracanãzinho, estou com saudades de você, queremos você, tá, dona Ana Maria, obrigada pelo carinho, pela manifestação de carinho, vai depender do nosso telespectador e eu fico muito feliz com essas manifestações de carinho de vocês. E agora, você vai saber tudo sobre a 7ª Copa Master Bombeiro Militar, inscrições abertas para as categorias infantil, feminino e também quarentinha, cinquentinha e sessentinha. Veja como você pode se inscrever. Muito bem, vem aí a 7ª edição da Copa Master Bombeiro de Futebol aqui na cidade de Cáceres. Esse ano com muitas novidades. Eu começo com o Capitão Leandro, que é o comandante da companhia aqui de Cáceres. Capitão, esse ano aí bastante renovado aí. E fala para a gente sobre a retomada dessa competição aqui em Cáceres. Sim, após 2 anos, né, a nossa Copa, a 6ª edição foi em 2019. Em virtude da pandemia, nós tivemos que parar todas as atividades esportivas que o quartel te oferecia para a nossa população. E agora, felizmente, com a estabilização da pandemia, nós estamos retornando com a 7ª edição da nossa Copa, né, que este ano, como você bem falou, tem muitas novidades. Nós temos categoria masculino, feminino e infantil também. Agora, as equipes interessadas já podem fazer, capitão, as inscrições? Sim, nós convidamos então a todas aquelas equipes que estão interessadas, né, em participar do nosso campeonato de futebol, que procurem aqui o nosso quartel, né, procurem o Tenente Mauro, que é o coordenador, né, da comissão aí que está organizando o campeonato, e para que possa fazer tanto a sua inscrição ali no papel e também o pagamento já do valor. Né? Bem, o objetivo da competição é a integração junto à comunidade. Sim, um dos objetivos do Corpo de Bombeiros é sempre estar integrado, né, com a nossa comunidade. E assim, com a retomada, né, dos campeonatos futebolísticos no país inteiro, né, o Corpo de Bombeiros também não poderia deixar de fazer aqui, como já é tradição, aqui no quartel de Cáceres. Todos os anos a gente faz, e agora esse ano voltando, e a gente conclama então, né, que a população cacerense, também da região, dos municípios aqui próximos, que queiram vir aqui, a nossa Copa é aberta a todos. Capitão, os horários que acontecem as partidas? Sim, vai ser no período noturno, né, preferencialmente às sextas-feiras e sábado também, para que não atrapalhe os outros campeonatos que estão tendo agora. Né? Graças a Deus, aí, muitos campeonatos estão tendo aqui no município também, né? E a gente espera que aquele jogador, né, se sinta à vontade, possa vir aqui. E a sexta-feira à noite, sábado à noite, nós vamos estar com nossos portões abertos a toda a população. Bem, as edições anteriores foi realmente sucesso. Qual a expectativa para essa competição? Sim, esse ano a gente está com uma expectativa muito grande, né? Porque, como você bem falou, pela primeira vez aí nós temos edição aí com feminino e infantil, né? No dia 3 de julho, que é o nosso encerramento, né, do nosso campeonato, vai ter um almoço dançante, né? Então a gente espera aí pelo menos atingir 26 a 30 times, né, incluindo feminino, infantil e masculino, né? E a gente conclama então a toda a população, você jogador, jogadora, fique à vontade, se inscreva aqui no nosso campeonato. Bem, lembrando que haverá premiação para as equipes campeãs, vice-campeãs. Sim, são 2 meses, né, de muito futebol. Começa agora no dia 6 de maio, então assim, é bom a gente sempre, ao final, além da confraternização com o almoço, ter também os troféus, a lembrança e a premiação.
Né? A premiação vai ser em dinheiro também, né? Que vai ser discutido no Congresso Técnico, onde nós vamos reunir todos os representantes de cada time, né? Para que, ao final, a gente possa entregar a premiação para aquele vencedor. Né? Então, para finalizar, seu convite às equipes. Sim, então aqui eu deixo o convite a todos os jogadores e jogadoras do município de Cáceres, da região, nos procurem aqui no Corpo de Bombeiros e venha integrar e confraternizar com o Corpo de Bombeiros de Cáceres, através do nosso campeonato. E agora sim você vai ver uma reportagem que vai mostrar a importância do Botão do Pânico, uma ferramenta virtual criada pelo governo para diminuir os casos de feminicídio no estado e que tem dado resultado. A história dessa mulher que prefere não se identificar faz coro com outras mulheres vítimas de violência doméstica. Eu mesmo sofri demais. Não foi pouco não. Por isso que dessa vez eu não quero mais. Foi ele batendo em mim na frente da minha filha, na frente do meu filho. Mas hoje ela conta com a ajuda do Botão do Pânico online e se sente mais segura. Eu sinto segura e, tipo, se ele aproximar, eu vou usar o botão. O Poder Judiciário e a Polícia Civil estão conseguindo evitar feminicídios por meio do Botão do Pânico virtual. Desde o lançamento, 148 mulheres em perigo diante de agressores que quebravam a medida protetiva já acionaram o botão. Agora use-a, mas faça uso dela constantemente. Não deixe para depois ou não fique achando que este homem vai melhorar, porque não vai. Ele dali ele vai progredindo até chegar, quiçá, a morte, matar a companheira. Ao clicar no botão do aplicativo, o pedido de ajuda chega em 30 segundos ao Centro Integrado de Operações em Segurança Pública, o CIOSP. E a viatura mais próxima já segue em socorro à vítima. O que muitas mulheres não sabem é que o botão do pânico funciona como um pedido de socorro, só que virtual. E para ter acesso a ele, a vítima precisa solicitar uma medida protetiva, o que também pode ser feito de forma online, sem se deslocar até uma delegacia. Somente em 2021 foram concedidas 10.249 medidas protetivas de urgência pelo Poder Judiciário em Mato Grosso. E de janeiro a fevereiro deste ano foram concedidas 1.313. Os números de feminicídios registraram queda no primeiro trimestre desse ano, 16 contra 20 do mesmo período no ano passado. Nós pudemos notar que o índice de feminicídios já apresenta uma considerável baixa, tendo em vista que as mulheres vítimas de violência doméstica tiveram em suas mãos a possibilidade de forma instantânea acionar as forças de segurança pública através do botão que constava de seu aparelho celular. Ao clicar no botão do aplicativo, o pedido de ajuda chega em 30 segundos no Centro Integrado de Operações de Segurança Pública, o CIOSP, e a viatura mais próxima é enviada em socorro à vítima. E agora vamos para as vagas de trabalho disponíveis no Cine Cáceres. Pode ser, Maico? Acho que eu inverti aqui, né? Sim, tá certo. São as vagas do Cine. Se você está desempregado, quer uma colocação no mercado de trabalho, então fique atento. Duas vagas para vaqueiro, uma vaga para trabalhador rural, uma vaga para recepcionista, secretária, uma vaga para operador de pá carregadeira, três vagas para oficial de serviços gerais, uma vaga para estoquista, duas vagas para empregada doméstica, uma vaga para babá, uma vaga para auxiliar administrativo, uma vaga para trabalhador em RH. Tá. O Cine informa que estas vagas podem ser alteradas no decorrer do dia. O telefone de contato do Cine, ele tinha mandado 322 ontem, Pedrinho. 3221-1100. Fica na rua Marechal Deodoro, ali no Ganha Tempo. Tá? O Cine funciona no período da manhã, ali no Ganha Tempo, que fica na quadra, né, do antigo Esporte Clube Maitá, quem não sabe. Matrículas abertas. Atenção, esse curso aqui é muito interessante, gente. Curso de música. Inscrições abertas de ontem até o dia 22 próximo. São totalmente gratuitos. A Fundação disponibiliza os instrumentos e os uniformes para crianças e adolescentes de escola pública de 8 a 17 anos. Informações e matrículas, Avenida Brasil, sem número, Jardim Celeste,
próximo à Prefeitura de Cáceres. Biblioteca Amarela, com dois lápis na frente, ao lado do SEBRAE. É a Fundação Terezinha Mendes. Está interessante. Se você tem talento, quer aperfeiçoar, quer aprender, começar do básico, faça. Esse curso é muito interessante. Música faz muito bem para a alma, para tudo, né? A música é maravilhoso. Quem sabe tocar é muito bom. E você pode ir lá e se inscrever e não vai pagar nada por isso. Gostaria de agradecer você muito. Conseguiu o sacolão. Graças a Deus e você que nos ajuda. Obrigada. Obrigada pelo carinho. A gente está aqui justamente para isso. Se alguém tiver roupinha de bebê para doar para mim, eu agradeço. Estou grávida de 9 meses e até agora não tenho nada para o meu bebê. Ela é uma menina, é isso? Boa sorte aí para você. E a gente vai buscar, sim. Eu acredito que tem uma amiga minha que tenha. Boa noite, sou Bete do Cinturão Verde, estou ligadinha. Bete, todos aí no facão, obrigada pelo carinho. Estamos sem resposta sobre o que vai acontecer, sobre o pagamento do salário dos trabalhadores do Hospital São Luís. Estamos buscando resposta. Encaminhei, pediram até amanhã. Então, amanhã à tarde a gente vai estar com a resposta aqui. Já fiz encaminhamento para várias autoridades, porque a gente soube o que está acontecendo, está bem difícil a situação. Orlando Tito Filho, Padre Orlando, boa noite, Márcia, parabéns pela ótima reportagem junto à sua equipe. Obrigada, Padre. Márcia, manda um alô para mim aqui no sítio Nossa Senhora Aparecida, Elier Mendes aí no sítio Nossa Senhora Aparecida e todos no sítio, obrigada pelo carinho. Maicon, se você puder voltar para mim lá no telefone da TV, tem aqui no nosso número, tem uma reclamação dos funcionários da ProSaúde. Eu acho que eu mandei no celular da TV mesmo, eu mandei o textinho, tá? A situação é bem crítica mesmo, a gente ficou assim, aqui. Venho aqui pedir sua ajuda, nós estamos precisando muito, queremos nosso salário, o Estado veio, tomou o Hospital São Luís, e nós, como ficamos nessa história? Precisamos do nosso salário, estamos sendo tratados iguais a lixo, alguém olhe por nós. Cadê os políticos? Cadê vocês? Estamos precisando de vocês. Por favor, nós não vamos revelar seu nome, até porque as pessoas temem represália e a gente entende. Essa novela, Hospital São Luís, está muito comprida já. Brigamos tanto aqui com a ProSaúde. Era salário que atrasava, falta de insumos, falta de condições de trabalho. Tá, houve a intervenção. A gente já falou várias vezes, e até em entrevista com o vereador Landim, que foi feita de uma forma sem, meio ela abaixo, sem ouvir, né, os dois lados, sem vir aqui procurar saber, mas a saúde suplementar ficou sem atendimento, agora está se resolvendo, mas tem a questão de quem trabalhou, já estava trabalhando com a ProSaúde, passou para o governo do estado, e o salário, cadê? Quem é que vive sem receber? As pessoas trabalham porque precisam. Esta pessoa que me mandou essa mensagem aí, que eu pedi para ela escrever, a gente conversou, ela disse que não tem nem alimento na casa dela mais. Como que um trabalhador vai para o seu local de trabalho, faz um bom trabalho, consegue passar por cima de todas as dificuldades, porque todo mundo tem problema no dia a dia, e não deixa nada para o seu filho comer em casa? Como que uma mãe de família ou um pai de família vão conseguir ter um rendimento a contento no trabalho? Difícil. Então, a gente está buscando essa resposta, sim, já encaminhamos e estou esperando, já estou cobrando, cobrei agora à tarde de novo, desde a hora que vocês me mandaram, não foi só uma pessoa que mandou. A gente sabe que a situação é difícil e a gente acredita que o governo do estado vai estar olhando para essa situação, porque são pais e mães de família que precisam, trabalham, ninguém trabalha para bonito. A gente trabalha porque ama o que a gente faz, mas a gente trabalha também porque a gente tem uma vida, a gente tem uma família para sustentar. Com todo mundo é assim. Então, chega final do mês, você não recebe, passa um mês, 2 meses, como é o caso do Hospital São Luís, como que ficam esses trabalhadores? Difícil, né? Quando houve a intervenção, houve muita esperança. E a gente acreditava, assim, pelo menos esse lado aí seria resolvido com mais rapidez. É a mesma coisa do cartão Ser Família Emergencial. As pessoas estão desesperadas. A gente conseguiu encaminhar algumas cestas básicas através da Demais Casa Shopping, mas é muita gente precisando e a preocupação é grande, porque a gente sabe, não é fácil você ter filho, ter criança, principalmente, pedindo um leite, um pão, um alimento, e não tem, você não tem de onde tirar.
Uma mãe esses dias me falou assim, olha, eu vou para o quarto e choro. Eu não tenho mais o que fazer. Estou doente, não posso trabalhar. Então, assim, são situações assim que deixam a gente bem triste mesmo. Quem me dera a gente pudesse fazer mais do que a gente já faz aqui. E seria muito bom, né? Porque é triste, é muito triste. Sobre aquele trio que veio fazer furto aqui em Cáceres, aprontar e foi preso, a gente vai ter mais informação daqui a pouco. Ou amanhã, a informação completa. O que eu sei é que andaram furtando os fios de cobre da tubulação de aparelhos de ar-condicionado. Aconteceu em estabelecimentos comerciais, aconteceu em residências. E olha o prejuízo, olha o transtorno. Um dos que estão presos, uma das vítimas já entrou em contato com a gente, é um dos que furtaram os fios lá de aparelhos de ar-condicionado de um estabelecimento aí, um prejuízo e tanto para a proprietária, mais um, porque ela já havia sido vítima de furto, que haviam entrado pelo telhado um tempo atrás, e agora mais esse prejuízo. São dependentes químicos que ficam zanzando para lá e para cá, a polícia prende, eles soltam, porque é doença, quer dizer, não ficam presos, são pessoas com várias reincidências. E aí, por mais que a polícia esteja na rua, esteja trabalhando, e a gente é testemunha disso, tanto é que amanhã a gente vai ter a presença aqui ao vivo do tenente-coronel Luiz Marcelo, comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar. De antemão, já quero agradecê-lo, coronel, a disponibilidade, que vai falar também sobre a questão do policiamento nas escolas. Houve reunião com o segmento das escolas para definir sobre isso, e isso é muito importante. Recebi também uma ligação hoje, uma mensagem da minha amiga professora Helena, lá do Cidade Nova, obrigada pelo carinho, pela participação, ela falando como que dá resultado. Nós cobramos aqui a coordenadoria de trânsito, nossa equipe foi lá na escola Dom Máximo para falar sobre os riscos de acidentes, e hoje ela passou por lá na hora da saída de aula, ela falou, Márcio, os amarelinhos estavam lá organizando, disciplinando o trânsito para dar segurança aos alunos. A gente fica muito feliz quando isso acontece, porque a gente cobra com respeito, com educação, com humildade, porque a gente cobra para você, é você que precisa de voz, e é um prazer ser a voz de vocês, porque vocês são o melhor telespectador do mundo. Será que tem mais mensagem lá? Nós vamos aí, levando até a hora que a rede corta para a gente. E a Aqueline Bispo Eggs, muito obrigada, Márcia, pela ajuda do sacolão. Vai ajudar muito mesmo, que bom. Obrigada, Aqueline. Eu que agradeço todo esse carinho. Falaram para mim que se ir no CRAS com o cartão Ser Família, estão pegando, doando sacolão. Queria saber se é verdade. Vou entrar em contato e te dou a resposta, tá? Porque eu não tenho informação ainda, não. Márcia, pede para a viatura passar aqui na rua Costa Ribeiro, bairro Jardim Costa Rica, deve ser, né? Bairro Jardim Panorama. Tem gente roubando galinha aqui, a gurizada. Ê, gurizada, roubando galinha. Tá. Tá bom, sim, obrigada. Já tem mais de 15 anos que a gente não vê tendo notícia dele, está morando em Cáceres, mas perdemos o contato com ele. Aí descobrimos que ele tem uma amiga que mora aí na Rua das Gralhas, número 226, mas não temos contato com ela. Queria saber se essa mulher pode dar alguma informação dele para a gente. A rede está cortando para a gente. Amanhã a gente vai fazer um material bem completo, tá? Te agradeço a confiança, pode ter certeza, porque aqui é tudo corrido, né? Obrigada pelo carinho, pela audiência, pela preferência. A gente volta amanhã. Fiquem todos com Deus e até lá.